Deixa um like, se inscreve no canal. Fala, galerinha do YouTube. Deixa um like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo. Vamos lá. Vamos ficar um pouquinho em silêncio para aproveitar o vídeo. Vou deixar ele aqui estourar para nós podermos melhorar a vida. É com bolo. Começa o bolo, não tem o fraco de cabeça, não. Ah, bolo, pega o bolo. Olha o bolo. Nossa, o Zé morreu. Cagada. E aí, rapaziada, agora tá... Comigo. Agora tá na minha vez. Lembrando que esse vídeo vai pro meu canal. E se você quiser, Gui, inscreva no meu canal, por um favor. Qual é o nome? Gabriel Goncalves. Goncalves. É esquisito porque é Gonçalves. Mas eu vou deixar aqui de falar, vou deixar vocês escutarem a gameplay aí. E falou! Isso vem ouvir, escuta. Zero. Zero? Zero? Sabe como eu comecei a ter escrito? Pegando a televisão dos outros e me escrevendo. Pegando o quê? Telefone dos outros e me escrevendo. Vou pegar a chave. Eu já peguei. Pegou? Foi mal. Ô, rapaziada, tô aqui com meu primo, o nome dele é Guilherme. Eu sei que eu disse pra vocês pra não parar de conversar, mas eu vou ficar aqui conversando aí. Mas eu prometo que agora eu vou parar, eu e meu primo. Gente, tá um pouquinho difícil aqui, mas eu vou tentar. Credo! Credo, mano! Tô matando demais! Credo, mano. Essa última partida, depois vamos encerrar o vídeo que já vai ficar até muito longo. Eu ponho aquele galo pra mim, ó. Na coisa. Não, se fica. Eu
Deixa eu te bocar lá, que eu nem vi. Eu tive o cara lá de cima de primeiro, sabe quanto eu fui descer? Eu pulei aqui, eu pulei ali, deu 60 de capa nele, na cara. Vai lá pegar a chave. Já peguei. Nossa, não, eu pulei. Não, não. Peguei. Mas eu não quis ir. Tchau, peguei. O vídeo vai ficando por aqui. Adeus. Fui.